Compre e venda seus jogos na G2A, o link tá aí no topo da descrição. E aí galera, beleza? Aqui tá falando a Patife, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo, mais uma corridinha de GTA. E hoje é a Trackmania. Trackmania é um nome legal, se não me engano tem um jogo que tem um nome assim, que você fica fazendo pistas psicodélicas. Então a bagaça deve ser louca mesmo, já começou aí num grau de loucura, tem uma antena na minha frente, um loop. Começou não muito normal, né, Jorge? Enfim, partiu, saímos turbando. Deixa eu ativar a gravação, porque aparentemente o começo já é cabulauser. Ai! Tá, não deu muito certo de começo, mas dá pra patifar, né? Deu pra ver, já dá pra patifar, né? Já que dá pra patifar, não é a gente que vai ser honesto, né, amigo? Não mesmo, né? Eu não treinei minha vida inteira no GTA pra ser honesto, não. Puta que pariu! Boa, garoto! Partiu, boa, garoto! Boa, garoto! Boa, garoto, jovens! Foi tranquilo, uma bela patifada. Por que eu fiz salto? Sério, pra nada? Sério, gente, que loucura! Que loucura, jovens! Não deu pra sacar isso aqui, não, mas tudo bem. Beleza, subidinha marota, pode parar de gravar já, GTA. Tá aí gravando ainda, rapaz. Eu tô em sétimo lugar! Cara, corrida mega complexa, hein? Vamos ter que saltar aqui, ó. Beleza, pegamos aí, ajeita o carro. Mano, meu carro não vira, velho, no eixo X, que loucura. Aí, garoto. Nossa, que... Mano! Mano, que aterrissagem foi essa, querido? Pode parar de gravar, GTA. Eu já mandei você parar de gravar, velho. Porra. Porra. Aí, ó. Caímos aqui direitinho. Ajeitei. Ai, caralho, perdi um pouco o controle, mas ainda deu. Foi? Foi. Boa, garoto. Boa, garoto! Ah, rapaz, me respeita, velho. Essa rampa aqui não precisa fazer, é só vir aqui com tudo. Subir essa aqui com o grau. Nossa, jovens, me segura em quarto lugar, jovens. Patifando loucamente na pista, foda-se. Você tá assistindo o canal do Patife, não é? Se eu vou lá, ah, Patife roubou. Eu sim, eu sou o Patife. Essa é a minha função no mundo dos videogames, é patifar, jovens. E é assim que vamos terminando em quarto lugar. A pista é boa, é rápida, é curta, mas é bem legal. Se você gostou, não esquece de avaliar. Lembrando, neste exato momento estou em Los Angeles. Esses vídeos foram gravados há um tempinho atrás. Mas assim que eu voltar, jogaremos muito mais. Beleza, patifaria? Muito obrigado a todos que compareceram aí nas gravações. Beijo do Popote, você até a próxima. Faz a continência pra não ficar aqui sozinho. É nóis, até a próxima. Fui!